Aqui para reativar esta torre e transformar Eden Distante no lugar que foi prometido a todos nós. Escute! Victor enganou você! Quando as outras naves pousarem, ele vai ser punido! Não há nenhuma nave. Isso é mentira! Há dezenas de naves em órbita! Meu pai me disse... Não há nenhuma nave. Eu destruí todas há muito tempo. Não há mais nenhum humano. Essa é a última. Não. Isso... Isso não é verdade. Existe outro e nós vamos... Ou se alguém podia dar um jeito em tudo, sabia que seria você. Não estou sozinha. E vamos retomar Eden Distante.
eles estão piorando. Precisamos chegar ao topo da torre e ativar o sistema de terraformação. Do contrário, as tempestades vão destruir Eden distante. Setembro de 2087. As primeiras naves da Mandate entrarão em órbita dentro de alguns meses, mas eu já terei partido. Eu estarei escondido de todos. Depois de meses de testes na fundição, tenho uma varredura estável. Uma cópia da minha mente que posso arquivar no núcleo do Victor. Quando o processo de incubação se completar, vou deixar Victor para trás e levar minha base para as tempestades sozinho. A Mandate não vai me encontrar lá, não até as tempestades pararem, mas já será tarde. Daqui a 150 anos, a transformação de Eden distante estará completa. E eu vou viver para ver isso. De qualquer jeito. Victor está preocupado comigo. E se meu tubo criogênico falhar e ele não estiver cuidando da minha base? Ele está certo. Uma falha catastrófica seria fatal. Mas eu falei para ele, temos que fazer o que for preciso para proteger Eden distante da Mandate ou de qualquer um. Além disso, o que é a morte, já que vou viver dentro do núcleo dele? Núcleos prismáticos suficientes. Temos que procurar novos lugares para explorar e voltar aos que já fomos, para ter certeza de que pegamos todos os núcleos prismáticos. Ok, Violet. Vamos. Hora de viajar, Violet. Violet, eu tenho que ir. Estou ouvindo você muito bem, Violet. Encontro você na placa de transferência mais próxima. Entendido. O que será assim importante?
demais. Certo. Bem. Thank you.
Mac, cave. Olha lá, amigão. Entendeu, Seth? Vamos nessa, vai.
Vamos. Volta aqui. Vamos subir. O núcleo ainda está fraco. Violet, eu tenho que ir. Thank you.
Então esse era um dos seus esconderijos durante a Revolução. Cadê o tanque? Escondido de Victor, é? Tá certo, vamos pra baixo. Começar pelo começo, encontrar os bots de célula perdidos. Vamos, Duncan.
Hora de voar! Entendeu, cara? Entendeu? Entendeu, Seth?
jogada, Sam? Continue firme, Seth. Você está indo bem. Aquela almofada, vamos ganhar um empurrão grátis.
Vamos subir! E lá vamos nós! Uhul! Uhul! Nosso tanque passa por aqueles anelados. Thank you.
ser bom. Vamos ver o que temos aqui. Dedos cruzados.